Ele é único, assim como suas criações. Pedro Paulo Franco. Tudo bem, Pedro? Tudo bem, e você? Tudo bom? Tudo ótimo. Pedro, conta um pouco pra gente como foi esse convite para estar aqui hoje na Staccato Revestimentos de Alphaville. Olha, vim aqui para conversar sobre as minhas duas paixões, que é falar sobre a Itália e sobre design, já foi um convite especial. E chegar aqui e me deparar com essa loja que está linda foi mais especial ainda. Eu queria também que você falasse um pouquinho para a gente como que foi a Semana do Design de Milão, o que, que você destacaria? Olha, Milão esse ano teve uma grande efervescência, foi o recorde de público do Salone. Teve mais de 420 mil pessoas visitando o salão. Para uma Milão que tem 2 milhões de habitantes, a gente está falando de 25% a mais de população na cidade durante esse período. E ali acontece um pouco de tudo, né? A cidade se transforma em função do design. Mas esse ano foi muito especial para nós, também da Lore of Brasil, que a gente teve ali no Pavilhão 20, ao lado de marcas tradicionais como a Missoni, como a Cartel, levando o design made in Brasil e desenvolvendo e apresentando produtos brasileiros. E esse ano com uma novidade, que foi algumas collabs que nós fizemos. Hoje, mais especificamente, a gente está falando da collab com a Portinari, e que foi um grande prazer. Pedro, você contou agora um pouco para a gente na palestra sobre essa coleção Carmen da Portinari, que foi desenvolvida. Conta um pouquinho para a gente como que foi essa oportunidade. Olha, foi incrível. Primeiramente, porque eu acredito que cada vez menos a gente não vende só um produto, a gente vende uma atmosfera. E juntar a Lore of Brasil, que trabalha com mobiliário, junto dessa gigante do mundo cerâmico, que é a Portinari, foi uma oportunidade especial. Mas mais do que isso, foi especial conseguir trazer uma criação do maior nome vivo do design, que é o italiano Alessandro Mendini, que já tinha desenvolvido uma estamparia 2D para nós, que se chama Carmen, em homenagem a Carmen Miranda, mas que agora isso vira um item produzido em série, produzido com uma tecnologia brasileira, e que efetivamente traz o Alessandro Mendini para o acesso ao Alessandro Mendini para toda essa população brasileira. E o mais legal disso tudo é que esse produto, a gente veio conversar hoje sobre as tendências do Salão do Móvel de Milão. E a maior tendência que a gente tem hoje é o protagonismo, não é verdade? A gente tem as questões da selfie, a gente está sempre em primeira pessoa conversando através das mídias digitais. E isso foi para o mundo design. Ou seja, nessa criação do Alessandro Mendini, da Cerâmica Carmen, ela é o início de uma criação. O final da criação vai ser feita pelos especificadores, pelos arquitetos, que vão poder fazer composições a partir desses módulos. Eu acho isso muito divertido. O protagonista é o Alessandro Mendini, é a Portinari, é a Lore of Brasil, mas é também o profissional que vai dar aquela característica estética final. A maior tendência do Salone, sem dúvida. E é incrível essa questão da customização do produto, né? Eu acho fundamental, porque você cria cada dia uma realidade, você cria um diferente produto para cada diferente contexto de decor. Então, acho que acabou virando uma receita. Um designer global, uma empresa local e uma tendência também mundial. Mas para um produto específico e criado sob medida por cada especificador. Pedro, você costuma dizer que o design deixa o mundo mais belo. O que você espera para o futuro do design brasileiro? Olha, o que eu espero efetivamente é a indústria trabalhando cada vez mais próximo do design e que o design brasileiro seja cada vez mais plural, que esse nosso lifestyle ele seja traduzido em diversas matérias-primas. Você imagina que mais de 70% da Amazônia tem ainda matérias-primas desconhecidas e que de uma forma sustentável pode ser trabalhada. Então eu espero que, uma vez que a população brasileira já tem um conhecimento maior sobre design, a indústria junto do designer tenha um leque cada vez mais abrangente, que continue no produto da madeira, a madeira cada vez mais trabalhada, mas que também comece a falar de um produto mais com outras opções de matérias-primas. Sem dúvida. Pedro, foi um prazer estar aqui com você. Muito obrigada. Parabéns pelo trabalho e sucesso. Eu que agradeço. Agradeço especialmente a vocês do Arquideias, que des de muito tempo prestigiam meu trabalho e da Lore of Brasil. Obrigado.